cidade de Parintins revive neste fim de semana uma tradição iniciada nos anos 30. É o Festival das Pastorinhas. Quatro cordões abriram oficialmente a disputa do 19º Festival das Pastorinhas. A Praça Cristo Redentor, no centro da cidade, onde é realizado o evento, ficou lotada de populares. Todos se mantêm fiéis a uma tradição iniciada na década de 1930, com o primeiro cordão de pastorinha trazido para Parintins por Dona Cila Vassal. Na noite de hoje, o festival tem prosseguimento, com a apresentação de mais quatro cordões da brincadeira. O resultado do festival, que chegou à sua 19ª edição, será divulgado na próxima segunda-feira. A comissão de jurados vai avaliar o canto e a evolução de cada figura do cordão. No domingo, as pastorinhas estarão na Praça da Catedral para mais um grande encontro da brincadeira. O que você faria com 280 milhões de reais? Esse é o valor que a Mega da Virada vai pagar para o sortudo que acertar as 6 dezenas. O sorteio acontece tradicionalmente dia 31 de dezembro. E olha, ainda dá tempo de fazer aquela fezinha. 6 dezenas que podem mudar a sua vida. Um valor de 280 milhões de reais. Muita grana, né? Esse é o prêmio da Mega Sena da Virada de 2018. Para você ter uma noção, com esse valor daria para comprar 6.500 carros populares, aproximadamente a frota inteira do município de Parintins. Nessa lotérica, que fica localizada no bairro Nossa Senhora das Graças, mais de 5 mil apostas da Mega da Virada já foram realizadas. A expectativa é que esse número passe das 10 mil. A procura tem sido bem intensiva, né? Tanto nos jogos individuais quanto nos bolões. O Luiz aproveitou a folga no trabalho e veio tentar a sorte. Com certeza, né? De repente, a sorte está do meu lado, quem sabe, né? Tem que arriscar. Mas qual seria a probabilidade do Luiz ganhar o prêmio? Esse professor de matemática fez a conta. A gente pode dizer que ele tem uma chance a cada 50 milhões de apostas que ele fizer. Mas como na matemática a probabilidade não é uma certeza, a gente pode dizer que é uma chance de ganhar, ele pode acertar as 6 dezenas tanto na primeira aposta que ele fizer, quanto na quinta, na sexta, na décima, na 20ª aposta. A Neide chegou na lotérica e até ficou na dúvida se ia jogar, mas ela se rendeu e apostou. Já não tenho mais dúvida, já vou comprar. Vai comprar. Já, resolvi. Resolveu? Sim. Caso a Neide ganhe, ela pode guardar o dinheiro na poupança. E se esse valor de 280 milhões for aplicado na poupança, a gente tem um rendimento anual de 4,5%. Isso dá uma média de uma faixa de 12,6 milhões ao ano. Então, se a gente for verificar mensalmente, a gente pode dizer que a gente vai ter um bom salário aí de 1 milhão por mês com rendimento mensal aplicado na poupança atualmente. O sorteio da Mega Sena da Virada acontece no dia 31 de dezembro. Se você ainda não jogou, olha que dá tempo. As apostas podem ser feitas até o meio-dia da próxima segunda-feira. E claro que o repórter não vai ficar de fora. Fiz a minha fezinha e agora é só aguardar o resultado. Boa sorte, Vitor. Olha, falando aí em Mega Sena, fim de ano, Réveillon. O palco lá na Praia da Ponta Negra já está sendo montado para a principal festa que acontece aqui na capital. Vamos falar para lá, falar ao vivo com o repórter Bruno Fonseca, que já está ali posicionado. Agora eu estou curiosa para saber as atrações dessa festa, viu? Olá, Bruno? Boa Mariana, tarde. Muito boa tarde a você que acompanha o Jornal em Tempo. Pois é, Mariana, são muitas atrações. E ouvi dizer, viu, Mari, que as atrações foram escolhidas a dedo. Vamos mostrar nesse momento aqui a grandiosidade do palco da Ponta Negra, principal palco que vai receber aí mais de 100 mil pessoas. Mas já a gente volta a falar da Ponta Negra, porque lá no Educandos, na verdade, vamos na Zona Leste. Vamos lá para o palco do Felipe Dal, que está sendo montado ali no estacionamento do Shopping Felipe Dal, onde vai receber ali aproximadamente 60 mil pessoas. A estrutura está sendo montada e a grande atração, a mais esperada, é ela, da cantora Joelma, que vai trazer o ritmo paraense para os amazonenses. E olha só, em seguida a gente vai ali para a zona sul de Manaus, para o Educandos, ali onde vai ter as meninas do Elas Cantam Samba, cantando muita regionalidade. E aqui, a atração mais esperada é ele, Luan Santana, Mariana, que vai trazer o sertanejo universitário aqui para as pessoas. Nesses três pontos, Mari,
mais de 300 mil pessoas vão aí comparecer a esse Réveillon. Vale ressaltar que a praia da Ponta Negra ali, ó, amanhã, a partir das 5 da tarde, vai ser interditada. Não vai poder entrar na água, só a partir do dia 1º, a partir das 7 da manhã, viu, Mariana? Ou seja, é tudo para segurança, tudo para ter, receber aí 2019 com chave de ouro. E é claro, a gente vai aí acompanhar a tradicional queima de fogos à meia-noite para receber aí 2019 com muita energia positiva. Quero desejar a você um feliz ano novo, Mariana, para você e toda a equipe. E graças a Deus fizemos um bom trabalho esse ano, né? Que nem tem voz aqui, Mari. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno Fonseca. Feliz ano novo para você também. Eita, que a festa vai ser boa aqui em Manaus, hein? O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Muito obrigada pela companhia. Desde já desejo um feliz ano novo a todos os nossos telespectadores. Segunda-feira tem Jornal em Tempo, mas a gente volta a se encontrar na quarta. Tchau, tchau. Até ano que vem.